But if you close your eyes... Fala aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Ark Survival. Bom, galera, como vocês podem ver, eu estou em um lugar totalmente diferente. Bom, aqui vai ser o início de vários vídeos, né? Bom, como vocês podem ver, eu estou no meu futuro castelo. É isso mesmo. Bom, pra quem não assistiu o meu último vídeo, né, que eu estava... mostrei um pouquinho mais sobre o castelo, o que eu tinha construído nele. Olha só, a parte interna dele ainda tá totalmente cru, né? Bom, mas a intenção do vídeo de hoje não é mostrar bem esse projeto de castelo, e sim ir atrás de um giganto. Pois bem, esse giga, galera, eu não sei aonde que eu vou colocar ele. Esse giga vai ser um dos dinos mais especiais pra mim, porque, velho, vai ser o primeiro dinossauro que vai ficar nessa base, né? Então eu quero tomar um giga no meio da construção do meu castelo, e ele vai ficar aqui na frente representando, né, galera? Nossa, vai ficar uma coisa muito da hora. Bom, mas pra isso eu tenho que fazer a cela 2 giga, né? Bom, eu acredito que eu já tenha aprendido. Olha só, já aprendi a cela 2 giga. Vamos ver o que precisa para craftar a cela 2 giga. Ok, precisa aí de 120 metal ingote, precisa de 350 fibe e 680 couro. Eu já tenho esses recursos necessários dentro do meu dragon. Tenho quase certeza que tenho. Raid é certeza. Olha só, raid tem aqui. Fibra também. Fibra é fácil de pegar. Prontinho. Eu já tenho os recursos necessários. Falta metal. Deixa eu ver se eu tenho metal. Cara, só falta ter metal dentro do meu dragão. Caraca. Ingote. E pior que tem, ó, 595. Ah, poderia craftar aqui, né, velho? Mas não. Bom, vamos craftar dentro da Smith e vamos atrás do nosso primeiro giganto aqui no servidor com mods. Bom, cadê? Cela giga, ok. Olha, dá pra craftar 5 cela. Eu acho que eu vou precisar... Galera, outra coisa importante. Dependendo do sexo do dinossauro, eu posso cruzar com o giga do Yoshi, ou então de alguém que joga no servidor, né? Do Pedro, talvez? Será? Deve ser uma coisa aqui top. Bom, o meu berçário, como eu já falei pra vocês, vai ser aqui, né? Ali na parte direita. Direito, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vai ser mais ou menos aqui, ó. Vai ficar nessa parte, né? O meu berçário. Cara, eu quero fazer uma coisa muito, mas muito da hora. Isso vai ser futuramente, tal, né? Olha só, a entrada da minha base. Eu coloquei essas duas bandeiras. Cara, aí ficou muito foda. Olha só os detalhes dela. Essa daqui, eu cheguei lá pra trás pra mim poder iniciar o vídeo, porque senão esse pau ia ficar entrando na minha... e não ia dar certo. cadê? Deixa eu colocar aqui. Vem aqui no topinho, ó. Vai, coloca. Eita, poxa, deu... Foi um... LOL, olha aí. Nossa, velho, que foda. Bom, vamos atrás do giga? Ou vocês querem ver como que tá o meu castelo? Olha só. Tá desse jeito aí, galera, ó. Eu tenho que trabalhar bastante nele, né? Como vocês podem ver. Aqui eu já falei pra vocês nos meus dois últimos vídeos. Eu quero como se fosse uma garagem para cada dino, né? Então vai ficar uma coisa muito da hora. Bom, aqui eu fiz esse paredão, cara. Que é uma das coisas mais importantes. E o símbolo do meu canal, né, velho? B e G. Blackzinho Games. Bom, vamos procurar o giga, certo? Aonde que tem, será? Vamos passar pelo gelo? No gelo deve ter alguma coisa. No gelo é um local, tipo assim, normal de respawn de giga, né? Eu não sei se eu vou encontrar dessa vez algum por aqui. Ali tem a Gentavis, ali tem Quetzal. Ah, nossa, olha como vocês podem ver a minha barrinha. Eita, poxa, ele tem um Megapithecus, velho. Olha isso, galera, lá, velho. Nível 430. Pra poder domar esse Megapithecus, eu preciso matar o Primal, galera. Que é muito difícil mesmo. Eu acredito que o meu dragão, o Gárgula, não consegue matar o Primal sozinho, né? Então, eu vou ter que pedir ajuda do Pedro ou de alguém que esteja no servidor naquele momento pra, quando eu achar, eu poder domá-lo, né? Quer dizer, matar primeiro o Primal e depois fazer o Teme, né? Bom, como vocês podem ver aqui na minha barra, tá totalmente bagunçada, né, velho? Só coisa de construção. Vou jogar tudo dentro do dragão.
E agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o meu arco. Olha, a flecha de metal eu já achei. Meu arco composto, né? Pra poder derrubar o dragão. Eu vou pegar essa pike aqui. Não sei se vai ser útil. Olha, carne dourada eu já tenho. Ok. Aqui tem prime. Coisas da quais eu não vou usar. Pronto. É, não vou usar mais nada. Bom, vamos atrás do nosso dragão. Do nosso dragão, ó. Do nosso giga. Cara, eu acho que pra esse lado não vai ter, galera. Deixa eu ver se eu peguei a cela do giga. Peguei. Ok. Eu vou naquele outro gelo ali. Aquela outra montanha de gelo. Acredito que lá possa ter. Eita, poxa. Outro mega. Nossa. Nossa, velho. Olha isso, galera. Deixa eu ver. Aquele ali. 420. Nossa, olha esse negão, velho. Caraca. 190. 595. Olha só o que eu vou fazer. Será que eles são agressivos? Certeza. Eita, poxa. Ai, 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 ai. Eles vão cair, velho. Caraca. Caiu. Nossa, vão acabar com a base do Pedrão, velho. Nossa, imagina ele. Nossa. Bom, depois que eu domar o meu giga, eu posso tentar matar um daquele, né? Se vocês quiserem, claro. Bom, vamos tentar achar o nosso giga agora, né, galera? Aqui tem um airdrop verde. Vou passar e vou pegar ele. Vai ser bem útil esses airdrops. Sempre vem coisa boa. Que eu uso bastante, né? Olha, aqui tem até um bicho. Olha, é, tem mais ou menos umas coisinhas aqui, né? Só coisa ruim. Ok, vamos deixar o airdrop ali. Aqui tem um sabertufo vacilão, nível 325, ó. Só que já morreu. Vamos tentar achar um dino forte por aqui, galera. Que no caso é o giga. Ali tem Quetzal. Nossa, velho. Nossa, esse aqui. Olha esse Mega Pithecus, galera. Ele tá com detalhe dourado, velho. Que coisa linda, na moral. Agora, olha esse aqui. Esse aqui já tá mais um tom... Deixa eu ver. Branco com detalhe cinza. Caraca! Caraca, velho! Sai fora, vacilo! Caraca! Ele tá me raidando, velho. Bom, vamos subir, né? Eu falo, eu vou no gelo, mas eu só fico na borda do gelo, velho. Opa, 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 opa. Opa. 580 fêmea, velho. Nossa, velho. Caraca. Bom, eu tenho que atrair ele pra um pico, velho. Senão eu vou acabar dando... Olha, vai comer aquela gentaves lá, ó. Só vai dar uma mordidinha nela. Vamos ver. Se matar com uma mordida... Epa! Eita, eita, epa. Epa, epa, epa. Ele quer comer meu dragão, velho. Que vacilo. Se ele matar aquela gentaves em uma mordida só, eu vou domar esse aqui. É, só que ele não tá indo pra cima, né, velho? Isso. Vai. Nossa. Não, vou ter que domar. Vocês viram que matou só com uma mordida. Ok. Vou ter que fazer o seguinte. Ah, eu esqueci de fazer a gaiola, galera. Será que tem... Não vai ter gaiola aqui dentro, ó. Vou fazer o seguinte. Ai, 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 ai. E agora? Eu vou fazer uma coisa muito louca, velho. Não sei se vai dar certo, mas vamos tentar. Ok, eu quero colocar... Vou fazer o seguinte, ó. Vamos improvisar aqui. Isso que dá, né? Sai despreparado. Só porque mudou de base, tá saindo totalmente despreparado. Mas beleza. Fundação já peguei. Corrected, ok. Bom, o que eu vou fazer vai ser mais ou menos o seguinte. Quero fazer como se fosse uma gaiola. Ó, vai ser mais ou menos assim, ó. Ok. Não. É, acho que tá ótimo. Vamos fazer o seguinte. Eu não sei se vai dar certo. Mas vamos tentar. Ok. Bom, galera, como vocês podem ver aqui, a minha armação não sei se vai dar certo. Mas eu acredito que, velho, vai ficar da hora. Bom, agora eu vou usar o meu dragão como isca, né? Vou pegar ele aqui. Vou tentar atrair o giga pra dentro. É, dentro, é pra esse cercadinho que eu fiz. Vem, bicho. Vem, bichão.
Nossa, eita. Agora é a hora do show, compadre. Cara, não, não vai dar certo isso. Não vai dar certo. Eu tô vendo que vai dar merda. Ó, oh, olha, se ele ficar ali, se ele ficar ali vai ser perfeito. Eita, eu dozei a flecha de metal, velho. Pega a flecha de metal, pega a flecha de metal, que dá mais torpor. Aff, não corra. Ai, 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 ai. Ele já tá correndo? Por quê? Hã? Ai, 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 ai. Ele vai vir correndo pra cima de mim. Tomara que ele entre aqui dentro. Vem. Isso. Lá vem o monstro. Nossa, galera. Olha só, ficou perfeito, velho. Caraca. Seria uma mordida perfeita, velho. Eita, puxa. Caraca. Caraca, velho. Eita. Galera, vocês viram isso? Ah, filho, eu acertei uma flecha, mas não tem problema. Ah, ele dá dano? Caraca! Ele dá dano em metal, velho. Não é giga alfa, galera. Olha só. É um giga normal. Nível 580. Vamos tirar isso aqui? Caraca, sem querer eu acertei uma flecha a mais nele, velho. Mas não tem problema. Eu vou domar com carne dourada. Quase não perde efetividade. Ih, ele tem muita vida. Nossa, vai domar. Vai ser perfeito o Tami. Bom, vamos pegar a carne dourada aqui. Cadê? É Golden. A cela já tá aqui no meu inventário. Caraca, velho. Quase que não deu certo. Olha só. Nossa. Eita, poxa, o topo dele tá levantando. Seria. Nossa, cara, olha isso. Caraca, mano. Que da hora, galera. Olha só. Quem quiser tirar screenshot, fica à vontade. Bom, vamos domar o bichão. Ih, a food não desceu o suficiente. Sedativo, sedativo, sedativo. Ai, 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 ai. Tomara que tenha um sedativo aqui. Nossa, que sorte. Nossa, cara, que sorte. Eu acho que nem vai ser preciso usar o sedativo. Deixa eu ver. Não, vai ser preciso sim. O topo dele tá descendo muito rápido. Ok. Nossa. 869, cara. Que bicho absurdo. Oxi. Ah, tá, ok. Eu falei, caraca, não dá pra equipar a cela? Nossa, que foda, mano. Eita, esse aqui, galera, vai ser o guarda-costa do meu castelo, na moral. Bom, agora, eita, deixa eu tirar essas construções, né? Deixar o mapa poluído é foda. Bom, galera, só falta essas duas agora. Prontinho, ó. Essa daqui foi a que eu completei com parede, né? Mas, galera, eu não vou upar o Giga neste vídeo. Mas se vocês tiverem interesse, quiser ver eu dando um rolê com ele e tal. Eita, poxa, o bichão me seguindo. Eu faço um próximo vídeo pando ele. Nossa, que o bicho vai ser sinistro. Ah, e outra coisa. Se vocês... Eita, poxa, velho. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Tem 2 megapitecos ali. Não, e 3! Eita, poxa, tá brotando megapitecos. Galera, se vocês tiverem interesse, eu vou enfrentar esses megapitecos nos próximos vídeos, beleza? Então deixa aí nos comentários se vocês querem que eu upe o Giga. Ai, caraca, vem, vem. Ai, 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 ai. Sai. Sai, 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 sai. Vem, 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 vem. Vem, vacilo, vem, vacilo. Vem, vacilo, corre. Galera, tão raidando meu Giga, velho. Caraca, mano. Não, galera, vocês têm que escolher, porque, olha só, como vocês podem ver, nossa, velho, caraca, corre, Giga, nossa, nossa, mano, olha isso, isso, ótimo, será que, vocês têm que escolher, eu quero ver, Dan, você enfrentando aqueles 3 megapitecos, na boa, cara, agora eu quero. Não, eu vou ter que enfrentar os 3, galera. Na moral. Bom, mas o vídeo de hoje... Não. Cadê? Vamos levar. Galera, agora eu vou levar ele lá pra minha base, né? E ficou muito, mas muito foda, velho. Os megapitecos correndo atrás do meu Giga, caraca. Bom, galera, mas o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e fui!